A diretora do hospital dá notícia urgente a respeito da cantora Simone, após câncer devastador que atingiu o intestino da estrela. A gente vai trazer todos os detalhes dessa informação, mas peço que você fique até o último segundo do vídeo para ver o que aconteceu. Chama muita atenção do Brasil inteiro, claro, dando energias positivas, orando pela Simone. Antes, um recado rápido para você que ainda não está inscrito aqui no canal. Bom, para fazer isso é rápido, é fácil, é só clicar no botão vermelho da inscrição e ativar o sininho para sempre estar recebendo as nossas notificações. De deixe o seu like também, viu? E você me encontra no Instagram, através do @noticiastubeoficial. Simone, infelizmente, acabou descobrindo um câncer no intestino no finalzinho do ano. Já começou o tratamento de quimioterapia, tá até usando essa touca aí, que já tá ficando bem conhecida para evitar a queda de cabelo. Mas claro, o Brasil inteiro se perguntando como é que tá a Simone. Bom, gente, ela tá fazendo um tratamento e chega uma boa notícia diretamente do hospital sobre o estado de saúde da cantora que ficou conhecida como uma das estrelas do Balão Mágico, de acordo com dados divulgados pela própria Simone. Após o início do tratamento, o tumor dela estaria diminuindo de tamanho, criou uma redução significativa. O médico da Simone, de acordo com as informações da cantora, inclusive estava muito feliz, até teria chegado o dia da alta de Simone. Diante desse momento, já deu tudo certo, né, pessoal? Parabéns por ter chegado até aqui, você é 10.